A noite de sexta-feira foi badalada em Goiânia. Além da movimentação em bares e restaurantes, também tiveram festas clandestinas em toda a cidade. No Parque Santa Cruz, essa distribuidora de bebidas estava funcionando de forma clandestina. Além da suspensão de funcionamento e autuações, o estabelecimento foi fechado na mesma hora. Esse local, a prefeitura tem recebido diversas denúncias aí pelo aplicativo Prefeitura 24 Horas da população, informando para nós que o estabelecimento ele está funcionando em desacordo com os decretos estabelecidos pela prefeitura, além de estar causando também aglomeração e perturbação do sossego público. Então, nossas equipes, ao vistoriar, ao chegar aqui, esse local já deveria estar fechado, contudo, estava aberto aqui, permitindo que as pessoas consumissem aqui a bebida alcoólica aqui na calçada, está sendo agora autuado e tendo as suas atividades suspensas aí pela equipe da Vigilância Sanitária. Ele foi autuado por falta de alvará e a licença especial para funcionar em horário diferenciado, que ele não tem. No caso da Vigilância Sanitária, foi a questão do decreto, o horário de funcionamento. Ele foi autuado e está sendo interditado porque está aberto fora do horário permitido. Então, uma multa e a interdição. A equipe chegou até o local através de denúncias. E os cidadãos que quiserem fazer as denúncias, fiquem ligados. Através do aplicativo Prefeitura 24 Horas ou pelo número 153 da Guarda Civil Metropolitana. Todos podem denunciar as festas clandestinas. Nós somos a equipe de plantão final de semana noturno de festas clandestinas, aglomerações, eventos. As denúncias são muitas, né? Os canais de comunicação é o aplicativo Prefeitura 24 Horas, 153 da Guarda e o 61 da AMA. Chega para a gente, tem uma certa filtragem, tem um serviço de inteligência, o drone. Já tem muitas denúncias e nós estamos aí até amanhã seu dia no sentido de tentar fiscalizar e combater qualquer festa clandestina e aglomeração de pessoas.